Fala, fala. Fala, jovens, tudo bom? A moto do Nechelzi não sai dos cavaletes aqui da Uni. Complicado, hein? O que nós vamos aprontar agora? Fala pra mim. Pessoal, nós vamos aprontar o seguinte. Nós vamos aprontar o que todo mundo tá fazendo. DRL. Tá todo mundo fazendo. Eu fiquei com inveja mesmo. Eu vi a moto do Limão. Na estrada, ela fica muito bonita porque ela tem um conjunto aqui, cara, que ela faz uma... Ela orna com essa seta. E na estrada ela fica muito visível e a estética fica muito bonita. Aí eu falei com o Chumbo. O Chumbo falou assim que era só trazer. E a gente vai fazer ela agora. Eu tô bem ansioso porque eu gostei muito do resultado. Eu sei que o Clay já fez, sei que o Fábio do Scooter Experience já fez. E aí falta eu fazer, porque ficou muito, muito bonito. Essa lanterna, ela fica muito... Muda a lâmpada, não muda? Não é a mesma lâmpada, né? Porque ela fica muito forte. Então a gente vai ver o resultado de como vai ficar isso aqui. A chefe tá ali dentro. A chefe tá ali dentro. Gente, ó. Por incrível que pareça. Vocês sabem que moto é essa? Nada mais, nada menos que uma K550. Já toda desmontada. Isso aqui é personalização? É. Pintura? Pintura. Assim, os caras compram moto de 60 pau. Não dá 1000 km e já traz aqui pra Unique. Aí eu falo pra vocês. Será que os caras confiam no serviço? Ô, Chumbo, eu preciso só de um depoimento seu, cara. Essa é a segunda. A segunda K? A segunda K. Cara, eu preciso de um depoimento seu. Aquela X-Max azul. Tá todo mundo falando daquela X-Max azul que a gente achava que era perda total ou não. Afinal, ela deu perda total ou não? Deu. Você sabe em valor, você sabe quanto que ficou? 19 mil reais. Pessoal, então pra quem pediu o vídeo dela, ela não tá mais aqui, infelizmente. 19 mil reais. A moto custa, acho que 26. Ou seja, só de carenagem. Lógico, a gente não viu a parte interna, eu não consegui filmar a parte interna porque ela chegou da seguradora lá do guincho, mas deu 19 mil reais. Então, para quem tava perguntando que deu aquela X-Max, 19 mil reais. Então, o Fufu já vai. Nossa, tem que desmontar tudo aí, Fufu? Achei aqui a capa do farol. Caraca! Você sai pra sacar o lateral. Ah, é um trampão, achei que era. É, um trampinho. É, não achei que era tão. Então, galera, já é a segunda final de semana que eu venho direto aqui. Semana passada eu vim pra fazer esse trabalho, só que tava muito cheio. Vou me filmar aqui, que faz tempo que eu não apareço nesse canal, né? O canal é meu, mas faz tempo que eu não apareço. Ah, essa é a peça? Ó, essa é a peça que vai lá no dispositivo. E aí, pessoal, o que acontece? Eu vim semana passada aqui, o bonezinho da Volts aqui, que ganhei da Volts. Eu vim semana passada aqui e nada tinha aí, eu acredito que tinha aí umas 30 motos aí mais ou menos semana passada. Total 32. 32 motos, isso sim. É, quando eu falo 32 motos, é o que estava aqui na hora que eu estava. Só que enquanto eu continuei aqui, eu fiquei aqui por umas 2 ou 3 horas, foi chegando, foi saindo e foi chegando moto. Então assim, de moto estática que tava aqui, 32 motos. Será que os caras estão mexendo nas scooters? É complicado. Desse volume é o quê? Foi uns 80, 70% Animax? Uns 70% Animax. Por que parece ter uma PCXzinha aqui? Animax e X, né? Ô chefe, não corre do vídeo não, cara. Corre não, cara. Já apareceu, já era. Tem ali o nosso mecânico marrento, todo mundo gosta dele, né? Poucas ideias. Com ele é poucas ideias. E esse aqui é aquele cara que faz o tutorial, conversa, né? É assim que faz, ele me ensina tudo. Ele me ensinou, gente. Sabe que ele me ensinou? Que é só acelerar, não precisa nem passar marcha. Ele é o cara. E o que acontece, povo? Tinha muita moto, aí eu não consegui montar esse DRL na minha X-Max. E hoje o Chumbo mandou uma mensagem assim, ó. Era 9h11. Ele falou, Net, se vir agora a gente consegue. Porque... Oi, Júlio, tudo bem? Joia. Se for na semana, é tranquilo, dá pra vir. Só que eu trabalho, não tem como vir aqui na semana.
Então, é só de sábado mesmo. Aí ele falou, cara, se vir agora, a gente dá um jeito. E aí, 30 minutinhos, cheguei. E agora a gente vai montar aqui. Então aqui eu vou montar um pouquinho os caras, só os caras. Os caras fazendo o trabalhinho. Eu vou ficar aí em cima mesmo, porque eu sou daqueles. Ó. Ó. É tipo um reatorzinho, ó, tá vendo? Essa parada aqui é tipo um reator. E esse, isso aqui é o LED. E ele tem umas cores meio estranhas. Né, ó? Laranja e amarelo. Mas eu acredito que acende tudo. Ah, ele acende o laranja do pisca. Ah, ele é o pisca e o... Ah! Ó, o marrentinho, esse é o marrentinho. Mas eu gosto dele, viu, gente? Eu gosto dele. Eu gosto muito dele, do marrentinho. O Fufu é o nosso intelectual, o intelecto. Conhece tudo. O Fufu, galera, que pra quem é das antigas, que lembra da minha Dragstar, ele que mexeu nela. É o único que sabia mexer nela. É um serviço especializado Fufunic. Toma mais cuidado aí, tá? Direitinho. Tá com carinho, tá? Tá com carinho. Top. Quero ver. Você sabe que eu tô colocando porque eu vi a sua na estrada naquele dia do... Da praia. Que eu me apaixonei. Naquele dia da praia eu me apaixonei pela... Bichona desmontada. O que que eu queria fazer, pessoal? Colocar o som nela. Ô, o Michel pegou o som dele aí? Não. Não falou nada? Falou comigo, mas ainda não fez. Ah, falou com o chumbo. Eu queria colocar o som nela, povo, mas o que acontece? Não tem espaço pra colocar. A NMAX ainda tem, os caras adaptaram aqui um esquema, fizeram um projetinho com uma caixinha de... De quantas? De 4? 4 polegadas? Ó, mostra ali, né, ó, o módulo original, ó, é tudo por lixo, ó. Essa aqui é da? Aí tem PCX, tem NMAX. Tendo novo ou não, aqui é pra mudar pra Comfort? É, pra mudar pra Comfort? Mas essa é a Comfort. Essa é a Comfort. Essa é a nova que vai entrar. Aquela lá é lixo. E o que acontece, povo? Tava falando do som, né? Então eu queria colocar um sonzinho. Aquele cara ali, ele não deixa eu colocar. Não dá. Foda. Mas enfim, eu queria pôr um sonzinho nela. Porque eu gosto de... A scooterzinha com som. Mas a gente olhando aqui, não tem espaço mesmo. Esse é o problema. E na NMAX eu sei que tinha aqui, ó. Então ele adaptou aqui uma saída de som aqui, a outra do outro lado, e aqui tinha dois twitterzinhos aqui e o módulo vinha aqui no meio. Inclusive o som tá aí ainda. Que eu vou dar, o Michel pediu pra mim. Mas eu queria colocar nela e não coloquei. Nesse mundo nada se cria, tudo se copia. Aí eu tô pensando em fazer o quê? Colocar uma JBL igual o Limão fez. Que ele prende aqui, ó. Só não sei como fica a qualidade do som, né? Aquela JBL Gol 3, o somzinho dela é bom, mas eu não sei andando como que fica. E eu tenho risco, eu tenho medo de nego passar a mão e roubar, entendeu? Mas, basicamente, é isso. Bom, assim que os caras montarem ali, aí eu filmo de novo como que vai ser a montagem aqui, o resultado final. Beleza? Não sei, daqui a pouco eu volto aí, pô. Eita porra! Eita! Eita, garoto! Pai gosta! O pai gosta muito! Vou esperar ele ligar agora porque eu tô ansioso aqui, meu irmão. Quer que liga? Por favor. A moto tem que ligar pra ela tá montada, tem... bonitinha, amigo. Ah, mas esse negócio tá aqui, né? Olha isso, cara. Ah, ela deu uma leiturinha assim no começo. Dá uma piscada com as duas lâmpadas e depois ela mantém. Olha isso, cara. Olha a potência dessa lâmpada, cara. Olha a potência dessa lâmpada. Meu, que obra, cara. Tá muito legal, galera. Olha isso. Não consigo. Fica muito legal. Muito legal. Revisão em 15 mil. E o louco pra andar na moto de chumbo, que era a moto de chumbo? Cinza com amarelo manga? Diferente também, né? Tá um pouquinho manga. Cara, invocada da bichona, ó. Invocada, hein?
Galerinha, na boa, eu recomendo por duas situações. Primeiro, eu acho que é a questão da segurança, que na estrada você fica muito visível na estrada, muito mesmo. Eu falo porque assim, como eu viajei com o Limão, eu vi na moto dele de longe, isso ligado. E a estética, né? A estética fica... São itens originais que não vem na... Não vem instalado pela montadora. Aí o Nick vem, inova e fica top. Isso aqui vai ser a capa do vídeo. Aí o pisca para nós ver. O teste dele ligado com as funções. Então, só para entender. Então, a moto ligada, ela fica com o branquinho. O pisca alerta para vocês ver. Até a lâmpada, a cor da lâmpada é muito top. Dá certo aí, ô Fufu. Olha que top, velho. O negócio é eletrônico dos caras, é pesado, cara. Liga a outra. Olha que legal ele. Alternando. É isso, jovens. Então já sabe, né? O Nick, todo mundo já sabe o endereço. Praça do Universo, número 98. Tá? Vila Formosa. Vem instalar o seu aqui, porque eu super recomendo. Eu demorei pra fazer porque eu tava sem tempo e eu queria ver como que era na estrada. Então, primeiro eu vejo como que é o dos outros. O Chumbo faz o teste nas deles aí. E eu gostei muito. Olha isso aqui, cara. Você enxerga quilômetros essa motoca aqui. Chumbeiro, é nóis? É nóis, mano. Obrigado, irmão. Limão, muito obrigado, tá? Ignorante. Fufu, você é o cara, viu, Fufu? Ah, eu corto. Pode falar a palavra que eu corto. Jovens, é isso. Eu vou gravar mais umas coisinhas ali com a nova NMAX. E é isso, tá bom? Se inscreve no canal. Ativa o sininho de notificação. Me segue lá no Instagram, @nethouse13. Segue a Unique também. Gente, o Instagram da Unique tá bombando. Vai lá pra vocês verem os conteúdos. Os caras postam bastante coisa. O Lê, que é o cara aí do digital influência aí, um marketing digital. Então é nóis, tá bom? Depois a gente volta com mais vídeo aí. Fui, obrigado.